Ele inicia os salmos falando de pastos verdejantes. Então me acompanhe, por favor. O nosso primeiro cenário é um pasto verdejante. Todos sabem que Davi era pastor de ovelhas, ele pastoreava e cuidava de ovelhas, e essa razão do texto começar falando de pasto, de água, de sombra, de veredas, porque é um linguajar peculiar à atividade de um pastor no Oriente Médio naquele dia. Só que aqui Davi está fazendo referência a um período específico de sua vida, e que tudo em sua existência era mais simples, era mais harmonioso e era mais tranquilo. Ele está falando sobre um tempo em que ele estava no campo, estava pastoreando, e ele tinha pastos verdejantes, ele tinha águas tranquilas, ele vivia em paz, ele era feliz. Ele se lembra desse período, escrevendo esse salmo, em que ele era feliz, em que ele cuidava do seu rebanho, e aí ele evidencia o cuidado que Deus tinha com ele. A todo tempo Deus cuidava da vida de Davi, a todo tempo, como um pastor cuida das suas ovelhas, Deus cuidava de Davi. E cada componente nessa paisagem aqui tem um significado. Pastos verdejantes para a ovelha era alimento, pastos verdejantes simboliza alimento espiritual, águas tranquilas, refrigério para a alma, sossego, veredas da justiça, direção, conselho. O que, que se passava na mente desse salmista no momento que esses versos estão sendo escritos? Enquanto ele contemplava as suas ovelhas comendo pastagem, bebendo água, caminhando pelas trilhas, onde elas não errariam o caminho, aquele homem que um dia seria rei estava sendo preparado para o seu destino. Então ele faz menção a um período em que tudo era muito perfeito, em que tudo era muito mais fácil, tudo era muito mais simples. E essa primeira etapa, que esse primeiro cenário, fala dos sentimentos envolvidos na tua experiência inicial com Deus. A sensação daquele que se desperta para a fé é similar aos sentimentos descritos por Davi aqui. Quando você usa a sua fé e a canaliza em Deus, você está abrindo os seus olhos para realidades espirituais. Quando você tem a tua experiência pessoal, não com a letra, mas com Deus que está vivo, você ganha uma perspectiva de eternidade. Você se desfaz do peso de seus pecados, com toda a sua culpa, com toda a sua condenação. Você prova de misericórdia e de graça de Deus. Deus vem, porque é impossível que Ele despreze um coração quebrantado e contrito. Deus vem, e Ele se revela como um Deus de amor, Ele te dá experiências sobrenaturais, Ele cuida das suas necessidades, Ele te permite provar do que pode ser a sua vida, se você o amar e se entregar nessa relação de amor. Coisas acontecem com quem crê, coisas acontecem com quem busca a Deus. São mudanças que não podem ser negadas. Você olha para dentro e descobre que aquele buraco na sua alma foi preenchido por Ele. Você se vê livre de prisões que o mantinham cativos por tantos anos. Os vícios vão dando lugar às virtudes. Você vai se sentindo seguro sob sua proteção. E a impressão nessa fase é que você é um bebê recém-nascido no colo de um pai. Só que aí, em algum momento, Deus revela que os planos dele para a tua vida são maiores, e que ele tem para você um propósito e uma missão para a qual você ainda não está preparado. Um processo será iniciado.
e nele você será moldado, você será transformado, você será treinado. Deus continua cuidando de você, mas esse será um período de preparação para algo maior. A cena do verso 3 para o verso 4, ela muda de forma radical. De pastos verdejantes, Davi passa a falar de vale da sombra da morte. E por quê? Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Porque agora Davi está citando uma segunda fase em sua vida. E essa fase é marcada por um ambiente amplamente oposto ao primeiro. A mudança de cenário é brutal. Não mais pastos verdejantes, mas agora Davi está passando pelo vale da sombra da morte. Davi surgiu nas Escrituras como um pastor de ovelhas, que era uma profissão muito simples e pouco reconhecida em seu tempo. Só que ele não terminaria como pastor de ovelhas. Aquele era o início da sua jornada. O plano de Deus era outro. E para tirar Davi da sua zona de conforto, Deus inicia um plano de ação. A maioria sabe que naqueles dias Saul era o rei, mas como Deus o havia rejeitado, segundo as Escrituras, ele passa a sofrer opressão de espíritos malignos. E aí, aconselhado pelos criados, ele chama Davi para tocar harpa. E quando Davi tocava essa harpa com a unção que estava sobre a sua vida, esses espíritos malignos eram expelidos, aquela opressão era desfeita. Nesse período aqui, segundo 1 Samuel 16:21, Davi se alistou no exército de Saul e se tornou seu escudeiro. 1 Samuel 17:15 conta que por um tempo ele tentou conciliar o cuidado com o seu rebanho com o serviço militar. Só que a partir do momento que Davi enfrenta e vence Golias, ele se torna um guerreiro, segundo 1 Samuel 18:5. Ele derrota os filisteus, que eram inimigos do povo. E aí ele passa a ser comandante do exército. O que que acontece com um comandante do exército? Eu era pastor de ovelhas. O máximo que eu tive que viver foi enfrentar feras para defender o meu rebanho. Mas agora, a minha condição é outra, a minha função é outra, o meu ofício é outra, a minha missão é outra, o meu desafio é outro. O que que acontece com um comandante de exército? Ele está o tempo inteiro em guerra. Nesse período aqui, Davi passa a ficar nas trincheiras da batalha. Ele tinha que a todo tempo se esconder em cavernas. Ele tinha que lutar em vales onde ele via a morte todos os dias. E em todo tempo ele buscava livramento, proteção do Senhor para a sua vida. E aí, como se não fosse suficiente, Saul, o rei, passa a invejar Davi. Essa inveja o consome. E ele procura a morte de Davi, que a partir de então se vê obrigado a morar em cavernas, jurado de morte pelo próprio rei, a quem ele sempre serviu, a quem ele sempre amou. E essa fase da sua vida foi marcada por 20 anos, cerca de 20 anos, em que ele sofreu perseguição, injustiça, angústia, medo, incerteza, aflição, questionamentos. Já não era mais um pasto verdejante, mas a sua vida passou por uma mudança, a sua responsabilidade cresceu,
mas ao mesmo tempo ele teve que lidar com situações novas. Era difícil para ele entender. Eu fui ungido por Deus, eu tenho direito ao trono, eu que devia estar sentado naquele lugar, mas um rei que Deus rejeitou está no meu lugar tentando me matar. Por que que Deus permite algo assim? Agora eu tenho que estar fugindo de modo furtivo pelo deserto, e um homem que Deus rejeitou está no meu lugar. E esse foi um tempo, amados, que ele não poderia descrever com melhor precisão, usando melhores palavras. Para os seus sentimentos, ele se via no vale da sombra da morte. E esse foi um tempo que ele lutou contra a vergonha, contra a depressão, contra o desânimo, contra a incredulidade, contra as suas dúvidas e contra todas as evidências de sua derrota. O que que acontece com Davi no vale da sombra da morte? Ele teve que superar os seus medos. Ele teve que vencer os seus fantasmas. Ele teve que se reinventar para não desistir e para prosseguir rumo aos seus destinos. E o objetivo desse sermão é alertar pessoas que hoje se encontram num vale, enfrentando guerras desproporcionais com gigantes, sofrendo perseguição, enfermidade, depressão, pânico, divórcio, falência, perdas, traição, injustiça, luto. O que que o vale representa para nós? Vale da sombra da morte, aqui é figurado. Mas Davi usou como referência um vale que realmente existia naqueles dias. Ele se situava no caminho entre Jericó e Jerusalém. Era um caminho sombrio, era um caminho perigoso, também conhecido como a Ladeira do Sangue. Era uma estrada que ficava 1.200 metros, tinha sua distância 27 quilômetros, muitos vales estreitos, muitas cavernas escavadas, e ladrões ficavam espreitando e emboscando os viajantes. É o mesmo caminho que Jesus se refere na parábola do samaritano, que diz que um homem descia de Jerusalém para Jericó. Davi está falando de um vale, e um vale é um lugar baixo, um fundo, cercado de montes ao redor. E aquele que está num vale, que normalmente é escuro, é frio, ele não tem visibilidade do horizonte. O vale é um lugar em que você parece estar por baixo, e o inimigo acima, no monte, aparentemente dominando a situação, só te observando. E há hoje muitas pessoas que, apesar de sua fé, de seu coração e de sua boa intenção, estão vivendo em um vale, estão sem visão, estão sem solução, estão sem alívio para sua aflição, estão paralisadas pelo medo, e o medo cega as pessoas. Em momentos assim, a vida se restringe a nenhuma possibilidade de mudança. Você vê pessoas que antes eram cheias de vida, de esperança, de alegria, de fé, entregando os pontos, sem força para reagir, sem força para continuar, sem força para persistir, simplesmente desistindo.